Poder Expresso. Bolsonaro e Guedes defendem o Auxílio Brasil. Presidente foi ao Ministério da Economia e os dois falaram sobre entraves políticos e teto de gastos. Assista. Assisto agora, em Últimas Notícias. O presidente Jair Bolsonaro, sem partido, afirmou nesta sexta-feira, 22 de outubro, que o governo não fará nenhuma aventura no pagamento do programa Auxílio Brasil, substituto do Bolsa Família, e que o valor de R$ 400 do benefício foi definido com responsabilidade. Já o ministro da Economia, Paulo Guedes, minimizou as alterações no teto de gastos para viabilizar o pagamento das parcelas do programa. Segundo Guedes, o teto é um símbolo e o governo não deixará pessoas passarem fome. Saiba sobre essas declarações e os principais assuntos na edição desta quinta-feira, 21 de outubro, do Poder Expresso. Acompanhe. Se inscreva para acompanhar a cobertura desta e de muitas outras notícias. Veja também essas outras notícias que podem ser do seu interesse.